Dividida é nossa. Bola aérea é nossa. A gente vai ter mais posse, a gente vai ter mais finalização. A gente vai ganhar o jogo. Os caras não vão respirar, irmão. Os caras não vão respirar. Como o Lucas e o Sávio já falaram, final não se joga, se ganha. E a gente tem que entrar ali dentro e ganhar a porra do jogo. É botar a bola no chão, é atropelar os caras. Os caras não jogam. Vamos, cara. Agora é a nossa chance, vamos dar o troco nele. Vamos engolir eles, que só depende da gente hoje. Vamos dentro deles, toda a bola é nossa. Vamos. Algo que não pode faltar hoje, pode errar por excesso, mas não erra por omissão, parceiro. Isso aí, pai. Não erra por omissão, bota a cara. Porque eu não vou deixar de cobrar cada um por errar. Eu não vou deixar de cobrar. Mas se esconder, parceiro, é outra coisa. E eu boto o meu na reta que eu não vou perder esse jogo. Tu vai perder, Márcio? Não. Tu vai perder hoje. Mas nós não vai, vamos perder. Vai! Vai! A vitória e o título dentro do Maracanã. Isso é pra guardar pro resto da vida.